Preciso de um soco pra acabar com a luta. Kuroshite shimau ka. De novo, não. Bastou só um soco. Droga! Round 3. Fight! Soco 7. Soco 7. Agora vai matar. Noite Tenkai. Mulyo Kusho. Koko wa Mukagen no Uchigawa. Hiniku da yo ne. Subete wo ataerareru to nani mo dekizu. だって君、